Bom dia, meus queridos. Hoje eu estou no meu sítio e eu quero colocar para vocês esse pequeno vídeo com os sons do amanhecer. Essa é a siriema. Tem a pomba truncal que eles falam. Ela também tá por aí. Tem o som da galinha de Angola, o galo cantando, os grilos. As maritacas já passaram. Eu não estava com o celular perto. Mas é muito lindo. Os tucanos também já passaram por aqui. Eles passam muito rápido também. Eu estava fazendo café da manhã. Na hora que eles passaram, não deu para pegar. É isso. A vida na roça não tem preço. Esses sons não tem preço. A única coisa que você precisa para ter uma qualidade de vida melhor é não ter preguiça. Porque na roça é assim. As coisas acontecem e você fica em pleno contato com a natureza, com a energia da terra, com a energia do sol, com a energia da lua, que as noites são maravilhosas. E é isso. Vou ficando por aqui. Qualquer novidade, conto pra vocês. As maritacas estão revoando muito alto. Mas estão aí. Vieram prestigiar. Beijo, pessoal. Um bom domingo para todos.